Guerreiro Wick. Estou filmando a guerra. A guerra está acontecendo ali longe, galera. Olha a guerra. Fudeu, galera. Fudeu. Os dois guerreiros estão brigando forte. O BA está indo pra cima com o machado. Teta, sobe e pula pra cima. Ali. Teta está na cola. Eu não sei o que vai acontecer, galera. Sinceramente, eu estou só documentando esse evento. Este evento, cadê os guerreiros? Cadê os guerreiros viados, galera? Estão ali nadando. Teta está. BA parou de nadar um pouco, mas já voltou. Vamos ver, galera. Teta parou, Teta tá fudido, galera. Teta vai levar uma machadada no bucho, galera. Vamos ver. BA está caminhando. Teta está nadando. Vamos lá, galera. Filmando aqui, eu tenho uma noção do que pode acontecer. Aqui. Os dois guerreiros. BA está nadando, Teta já chegou em terra. Vamos ver, BA está caminhando. BA está caminhando ali. B-Biker, o guerreiro mais rápido do mundo. Ele está ali de boa, tipo avó cagando. Ele tá ali. Vamos lá, galera. Estou tentando acompanhar esses guerreiros, mas não consigo porque é muito rápido a briga, muito rápido. B-Biker está ali comendo. Galera, e onde... Vai se fuder, E né? o Teta sacou seu arco, que ele é conhecido como ser o Legolas de Erechim. O Legolas de Erechim está correndo perante ao Golias, que é o BA, que é o forte guerreiro do machado louco. E ele tá bem louco hoje, galera, porque ele está louco pelo sangue do Tetacraft. Tetacraft erra uma flecha porque ele é vesgo. Ao anoitecer, Golias começa a golpear Tetacraft. Tetacraft está na pior, galera. O Golias levou uma flechada. O nosso guerreiro do arco venceu esta batalha. Mas a guerra... Pega meus itens e traz pra cá, eu não vou atrás disso. Mas a guerra não está nem perto de chegar ao fim. Raia. Pô, pega meus itens e traz, não vou atrás disso. Oi.